Olá, meus amores, estamos de volta com uma rápida notícia. Gente, com as malas prontas, Bruna Marquezine embarca para o Catar e encontra Neymar. É isso que nós vamos entender agora. Se é fã do casal Brumar, já deixa aqui nos comentários a sua nota para eles de 0 a 10. Pessoal, ao que tudo indica, Bruna Biancardi e Neymar podem estar de volta. A informação divulgada pela revista Isto É, na última quinta-feira, pegou de surpresa os fãs ao saberem que Bruna vai acompanhar o jogador e a seleção brasileira na Copa do Mundo no Catar, que acontece em menos de 20 dias. Segundo o que foi dito pela revista, Bruna, gente, teria conquistado o coração dos amigos e da família do jogador brasileiro, que estariam, né, fazendo o possível e o impossível para que o casal volte. Após a divulgação, a web ferveu de comentários dizendo o que acham dessa suposta nova fase dos dois. Neymar, meus amores, não parece estar focado em relacionamento no atual momento, já que estamos a poucos dias da Copa, que tem o seu início no dia 20 de novembro. O jogador é peça fundamental para o Brasil e para o esquema do técnico Tite. No entanto, com a volta de Bruna, pode ser que o atleta tenha ganhado uma energia a mais para trazer o Mundial para o país. Meus amores, vocês acham, né, que o Neymar realmente voltou com a Bruna Biancardi? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião. E com isso, meus amores, alguns fãs do casal Brumar chegaram a comentar que quem estaria aí com as malas prontas para ver o Neymar no Catar seria a Bruna Marquezine, mas até o momento nada disso foi confirmado, né? De acordo aí com as informações da revista Isto É, quem está com as malas prontas para ir para o Catar é a Bruna Biancardi. Até o momento, Neymar, Bruna Marquezine e Bruna Biancardi não se manifestaram, né, a respeito deste assunto. Mas e aí, pessoal, vocês acham, né, que quem vai mesmo ver o Neymar no Catar é a Bruna Marquezine? Vocês estão na torcida? Deixem aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Deixe o seu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo.